Olá, queridos, eu sou o pastor Oswaldo Lobo e esse é o terceiro episódio da série Mapeamento Espiritual. Eu quero caminhar com você, ensinar a discernir e a libertar pessoas de dentro de prisões espirituais. Você quer se aprofundar? Nós temos uma plataforma de ensino à distância no link cursos.pastorlobo.com e também temos uma vasta literatura para abençoar a sua vida e fornecer para você material para você vencer e criar essa musculatura espiritual para vencer as trevas. Fica no site www.institutoexodus.com. Eu tenho caminhado aqui com vocês, você já pode dar um like aí, abençoar a sua vida e a vida de pessoas compartilhando esse vídeo. Hoje eu quero entrar na primeira área do que a gente chama de mapeamento espiritual. Mapeamento, então, você sabe, é uma sondagem que caminha dentro da vida da pessoa. A sondagem, ela busca atender pelo menos 3 ou 4 gerações. Então eu busco informações dos pais, informações dos avós, informações relativas a filhos ou a netos. Essa é a área, a esfera da observação que a gente consegue, atingir normalmente. Mas existem pessoas que não vão ter nenhum tipo de lembrança, porque são órfãos ou porque foram ceifadas, foram separadas dos seus pais ainda cedo. Então, nesse quadro eu vou deixar uma mensagem apenas para quando você for tratar com a questão da orfandade, seja ela biológica, seja ela espiritual. Toda vez que nós falamos sobre sondagem espiritual, a sondagem, ela passa, o mapeamento, ele passa por uma entrevista. Muita gente me encontra assim, às vezes no aeroporto, às vezes na rua, vem buscar aqui na própria igreja, no final do culto, fala assim: pastor, eu quero conversar com o senhor um minutinho. E na verdade, a vida dela não é um minutinho. A vida dela é uma vida inteira. Então, se você vai fazer aconselhamento, mapeamento, você deve evitar os processos de querer adivinhar. O discernimento, ele vem com inteligência. O discernimento, ele vem com sabedoria bíblica. Você tem que conhecer a escritura e saber que existem processos que as pessoas entram e elas não sabem que entraram porque não conheceram a rebelião delas. O caso mais grave que eu vejo, por exemplo, entre os reis de Israel, eu vejo o quadro do rei Saul. Ele é um homem que, em 1 Samuel, capítulo 10, verso 1, ele é ungido como rei de Israel para libertar Israel. Ele recebe uma unção, uma palavra profética, ele recebe uma vocação, um chamado de Deus para abençoar o povo de Deus e para os guiar na liderança e da liberdade. E esse homem que foi ungido por Deus, que no capítulo 10, verso 10 de 1 Samuel, está profetizando entre os profetas, ele está ali aleluiado, cheio de Deus, cheio do Espírito Santo, a vida dele termina com suicídio. Como pode alguém que numa ponta da vida ele é ungido por Deus, na outra ponta ele acabar com a sua própria vida? Existiu alguma coisa aqui no meio que fatiou a história dele entre uma história com Deus e uma história sem Deus. Uma história que agradou a Deus e uma história que agradou a ele mesmo. Então, tem muita gente que quer culpar o diabo, quando na verdade o diabo só se aproveita das desobediências. Ele só se aproveita das rebeliões. O diabo só se alimenta das iniquidades e dos pecados. Deus, ele avisa da seguinte maneira ao rei Saul: Saul, a rebelião é como o pecado da feitiçaria. Ele está dizendo que quando você se rebela a uma autoridade, não adianta você querer agradar ao mundo espiritual. Obedecer é melhor do que sacrificar. A submissão é melhor do que você pegar a melhor oferta que você tem e oferecer a Deus. Tem muita gente que vive em rebelião, em ódio, em insubmissão e quer construir um novo ministério, uma nova vida e acha que vai agradar a Deus. Não vai agradar a Deus. Pois o princípio já está quebrado. O princípio do reino de Deus é de humildade, é de obediência. Jesus, ele foi obediente até a morte e a morte de cruz. Se você pegar o texto de Filipenses,
Interessante isso, capítulo 2, a partir do verso 5, você vai vendo que Jesus, ele vai descendo os degraus daquilo que ele é. Ele sendo Deus, não usurpou ser igual a Deus, antes ele se humilhou, e o se humilhando ele se fez homem, sendo homem ele se fez servo, e sendo servo ele morreu a morte, a pior das mortes, a morte de cruz. Por isso Deus o exaltou. No reino de Deus, a humilhação, humilhado é que é exaltado. O próprio profeta Samuel disse, olha, Deus te rejeitou. Deus rasgou o reino da tua mão. Por quê? Porque ele foi um rebelde. Deus dizia para ele assim, ó, não faça. Ele falava, vou fazer. Deus dizia, ó, não ande por esse caminho. Ele, vou andar por esse caminho. Deus busca homens segundo o seu coração. Davi, ele agrada a Deus por quê? Porque quando Deus olha para a direita, ele olha para a direita. Quando Deus olha para a esquerda, ele também olha para a esquerda. Esse quadro de obediência é traduzido o quê? Em bênção na vida da pessoa. Agora, o quadro de desobediência é traduzido com o quê? Com maldição na vida da pessoa. É a maneira como o mundo espiritual reage. Quando você obedece, eu sou beneficiado. Quando eu desobedeço, eu sou o quê? Eu sou prejudicado. Essa é uma resposta espiritual a um comportamento. Saul, interessante isso, ele se rebela e vive rebelado por muitos anos. Mas no final da vida dele, ele acaba tirando a própria vida. Não sem antes buscar a feiticeira de Endor. Deus havia dito para ele, a rebelião é como a feitiçaria. E ele no final da vida vai buscar a feiticeira. Por quê? Porque Deus já não falava mais com ele. Então, quando eu vou mapear a vida de uma pessoa, eu preciso buscar essas áreas de pecados crônicos, rebeliões, ódios, amarguras, desejo de vingança, desejo de fazer justiça com as próprias mãos, desonestidades que são repetidas, sensualidade que ataca a vida da pessoa e não larga dela, buscas de prazeres ilegais, ilegítimos. Na verdade, eu vou buscar o quê? O componente chamado pecado que atraiu a presença maligna na vida da pessoa. Quando você consegue identificar o pecado, confessar o pecado junto com a pessoa e lançar ele fora, automaticamente essa vida fica o quê? A vida dela permite que Deus venha, lance o sangue do Cordeiro que purifica de todo pecado. A Bíblia diz em 1 João que é o sangue do Cordeiro que purifica. Quando a pessoa confessa o pecado, o sangue vem e ele aniquila toda a possibilidade de penetração maligna de novo, de infiltração maligna, de possessão maligna na vida da pessoa. Então eu levo a pessoa à confissão, só que muito mais do que isso. Eu mantenho ela no caminho do Senhor. Eu era pecador e não peco mais. Eu era mentiroso, eu não minto mais. Eu era enganador, eu não engano mais. Eu era soberbo, mas agora eu ando em humildade. Eu era estúpido, mas agora eu trato com amor. Eu era ladrão, mas agora eu trabalho e abençoo. É isso que o apóstolo Paulo, é isso que os discípulos de Jesus vão comunicar nos evangelhos, vão comunicar nas cartas paulinas, nas cartas universais, que vão traduzir no comportamento que a gente deve ter para a gente receber de Deus o benefício que ele tem para nós. Existe uma outra questão, que são alguns sintomas, que são evidências espirituais, emocionais e também são evidências físicas de que, de alguma maneira, o mundo espiritual está agredindo, está hostilizando, está operando na vida de alguém. E eu quero aqui ler para vocês cada um desses desses sintomas espirituais, emocionais ou físicos. Sintomas espirituais. A pessoa ouve vozes, ela ouve canções, batuques, ameaças, palavrões, sugestões. É comum no gabinete a pessoa falar para mim, pastor, eu estou ouvindo vozes. A pessoa vai para o culto e ouve a seguinte voz, olha, Deus não está falando a verdade, o pastor está mentindo, esse pregador ele não está caminhando em toda a verdade. Ele ouve vozes, ele vê vultos. Eu quero aqui fazer até um parêntese. Pessoas que dizem assim, pastor, eu tenho visão aberta.
A Bíblia não fala de visão aberta. Eu sou um pastor que prega a palavra de Deus. Se você buscar aí todos os meus vídeos, a ênfase vai ser sempre na verdade. Eu não fico aqui especulando, eu não fico aqui trazendo uma revelação alheia, divorciada da palavra de Deus. Tudo que eu prego, tudo que eu prego, se você for no culto da minha igreja, Igreja Batista do Bom Retiro, em Curitiba, Paraná, você vai ver que eu trabalho sempre a palavra de Deus. Então, pessoas que dizem assim, pastor, eu tenho uma visão aberta. Quem na Bíblia tem visão aberta? Você vê essa palavra, essa expressão na Bíblia? E eu estou falando isso com muito carinho. Pessoas que veem o mundo espiritual é comum? É comum. É comum ver anjos. Anjos. Então a Bíblia diz que Jacó viu anjos em Manaim. A Bíblia diz que a mula de Balaão viu um anjo que vinha para destruir Balaão. Se você pegar a Escritura Sagrada, você vai ver o quê? Um mergulho na Bíblia vai te mostrar que o mundo espiritual está aqui do lado da gente. E nós conseguimos ver anjos. O livro do Apocalipse, a palavra anjo aparece 72 vezes. Está ali, é uma realidade. A Bíblia diz em Hebreus capítulo 1, verso 14, que os anjos são espíritos ministradores, que servem aos que hão de herdar a salvação. Você não deve falar com anjo. A Bíblia diz que quem dá ordem a anjo é Deus. Você tem que tomar cuidado com isso, porque o diabo se disfarça de anjo de luz. Mas, pessoas que dizem assim, pastor, eu tenho visão aberta, eu vejo um demônio aqui, eu vejo um demônio ali, eu vejo um demônio lá. Normalmente, essas pessoas que têm esses quadros, elas precisam de libertação. E eu já tratei de algumas pessoas nessa área. Então, preste atenção. Gente que vê vultos, pessoas que ouvem canções, audição de vozes, existem impedimentos para ler a Bíblia e para orar, ela não consegue ler a Bíblia de jeito nenhum, ela se recusa a entrar dentro da igreja, ela se sente mal, ela vai para a igreja, ela desmaia, tem tontura, ouve um louvor, isso é um sintoma evidente de que ela tem uma prisão espiritual. São quadros onde a pessoa apresenta dons mediúnicos, nós chamamos de dons contaminados, eles saem do ambiente do ocultismo, fazem uma aliança, entrem na igreja de Jesus Cristo, mas continuam manifestando os mesmos dons mediúnicos, atração pelo ocultismo, sonolência nos cultos, perturbação no lar sem causa aparente, isso tudo são sintomas espirituais de um cativeiro. Existem os sintomas emocionais, são ligados a sentimentos, emoção. Então são pensamentos e sofrimentos incontroláveis, desejos obsessivos em diversas áreas. Então ela tem obsessão por gastar, ela tem obsessão por fazer coleções, ela tem obsessão, ela não consegue jogar coisas fora, vive acumulando acúmulos de lixo. Os quadros de endemoniamento, por exemplo, com legiões, eles são as legiões malignas, diabólicas, elas são quadros em que a pessoa sai de um ambiente, por exemplo, de pureza. Eu tratei de pessoas que tomavam banho de 2, 3 horas, lavava a mão 50, 80 vezes por dia. Aí a impressão que a gente tinha que era toque. Mas na verdade era um espírito de mundo de uma legião. Mas eu também já atendi pessoas que vão para um outro quadro de sujeira, de viver na sujeira. Eu já tratei, talvez isso vá agredir até os seus ouvidos, pessoas que comem coisas podres, que comem fezes. Isso é um quadro de aprisionamento por legião demoníaca. Então, os quadros emocionais podem apresentar, principalmente quando há um desejo obsessivo, surtos de agressividade, com violência, de pegar arma, de pegar faca, quadros emocionais em que a psicoterapia não ajuda, onde o aconselhamento pastoral, o conselheiro não auxilia, não consegue auxiliar, e compulsões para o sexo pervertido. Isso tudo são sintomas emocionais na vida da pessoa. Mas existe um terceiro ponto, que são chamados sintomas físicos. Então são enfermidades sem diagnóstico médico claro. Eu quero citar para vocês alguns exemplos bíblicos aqui. Por exemplo, quando Miriam se rebelou contra Moisés em Números capítulo 12, ela fica leprosa. A Bíblia diz em Apocalipse capítulo 2, Deus fala o seguinte, eu tenho contra ti que tolera Jezabel.
a mulher que se diz profetisa e não é. Eu a colocarei numa cama, ela vai ficar enferma por uma semana. Ela vai ficar enferma até que ela se arrependa. Os quadros de rebelião, de olho, que são ligados ao orgulho e à rejeição, uma pessoa rebelde foi uma pessoa rejeitada. Uma pessoa orgulhosa que anda sozinho, que faz tudo sozinho, ela é rejeitada. A rejeição leva a gente a um lugar de sofrimento e de derrota. Então tudo isso eu vou investigando. E quando a pessoa diz assim, pastor, tem uma doença que não tem jeito, eu sempre busco desobediências ou áreas que a pessoa precisa perdoar ou ser perdoado. Tive experiências muito interessantes que a pessoa libera perdão para alguém, o demônio vai embora, ou ela experimenta uma cura com uma velocidade que diz assim, foi um milagre. Existem outros sintomas físicos, pressão na cabeça, a pessoa sente como se fosse uma faca entrando na cabeça dela, uma dor de cabeça no culto, na hora da oração, sonolência. Tem algumas pessoas que desmaiam, dores fisgadas na coluna, dores lancinantes no estômago, quadros alérgicos, feridas que não fecham, tremedeiras, isso tudo são sintomas físicos de aprisionamento espiritual. Agora eu quero lembrar você. O aconselhamento deve ser feito com os olhos abertos. O conselheiro, discernimento, mapeamento espiritual, ele não é algo analfabeto nem burro. A pessoa tem que ler os sintomas com muita inteligência. Então eu estou tratando da pessoa, deixo ela falar, mas eu estou vendo, olhando para como o corpo reage, como os olhos eles reagem, como as mãos reagem. Isso tudo eu estou observando e eu vou tentar juntar o quê? Um quebra-cabeças. É um trabalho investigativo mesmo, onde você diz assim, ó, aqui é o problema. Então, por exemplo, eu tratei há alguns dias atrás um pastor que veio me pedir socorro, veio de outra cidade. E nós descobrimos o quê? Um quadro severo de rejeições na vida dele. Ele foi rejeitado pelo pai, que o abandonou. A mãe, um ano depois, o abandonou também, deixou com a avó. Ele sofreu um quadro de abandono, porque a avó acabou falecendo. Foi morar na casa de uma tia. Depois, mais tarde, volta para a casa da mãe. E ali, ela sofre diversos quadros de rejeição, porque... porque a mãe já tinha tido outros filhos, e esse menino era filho de um outro pai, os irmãos o rejeitam, então ele vai para uma igreja, se converte, aceita Jesus, mas dentro da igreja ele quer crescer, ele quer ser reconhecido, ele quer ser alguém, e de repente ele é rejeitado pelo pastor também, um homem assim que tem assim um potencial de estabelecer o reino de Deus, de pregar, de ensinar, de fazer a igreja crescer, então ele fala, ah, ninguém me quer, então eu vou andar sozinho, eu sei fazer tudo sozinho. Então ele parte para o ministério solo, ele parte para o ministério em que ele não depende de convenções, ele não depende de tradições, ele não depende de outras igrejas, então ele tem um crescimento assim, muito rápido, mas depois ele experimenta o quê? Uma derrota. A solidão vem com o orgulho vem com a ferida, e a ferida vem com a rejeição. Então eu sempre investi com os olhos abertos, montando um quebra-cabeça para levar a pessoa aonde? Ao lugar de arrependimento. Quando nós estamos na libertação, a tendência é o seguinte, é transportar o problema, a vítima vai querer transportar o problema dela para o conselheiro. Só que o conselheiro tem que devolver o problema dela com a seguinte solução, vai lá e conserta a tua vida. Lembra o que Jesus fala para a igreja de Éfeso? Eu tenho contra ti que você abandonou o primeiro amor. Volta, lembra-te de onde caíste, volta lá atrás, pratica as primeiras obras. É uma prática. Então muitas vezes eu tenho que voltar e fazer um pai que hoje é crente, que fez uma loucura no passado, que ele volte lá e peça perdão aos seus filhos. Que converte seu coração de novo, seus filhos. Eu tenho que pedir para um pai ir lá e voltar e pedir perdão por uma deslealdade que ele cometeu contra a sua esposa. Eu preciso pedir que alguém vá lá e devolva aquilo que ele roubou,
que ele se apropriou indevidamente. Eu preciso pedir que uma ovelha volte para o seu pastor e diga: pastor, eu não gostava do seu ministério, mas a maneira como eu saí não foi uma maneira adequada, eu quero te pedir perdão. Isso tudo é libertador. Isso é um processo de restauração. A Bíblia diz que Zaqueu, ele fala o seguinte para Jesus: se eu defraudei alguém, eu vou devolver 4 vezes mais. Jesus diz: opa, hoje entrou salvação nessa casa. Então hoje nós vimos aí os sintomas emocionais, espirituais e físicos. E na próxima semana eu quero convidar você para estar com a gente aqui. Nós vamos tratar de prisões específicas. A partir da semana que vem eu vou tratar de pecados específicos que produzem cativeiros singulares na vida da pessoa e como lidar com isso, como você orar para abençoar a vida dessa pessoa, tá bem? Então nos acompanhe no nosso canal Oswaldo Lobo, nos siga no Instagram, PR Oswaldo Lobo, dá um clique, curta esse canal Oswaldo Lobo, multiplique e abençoe mais vidas. Nós estamos fazendo isso aqui para abençoar a sua vida. Eu quero ensinar você, quero ensinar a sua igreja, quero ensinar seu ministério, quero ensinar sua vida, quero abençoar a sua família, amém? Fica com Deus, dá um like, até a próxima, gente.